tal, se já morrestes. Forte! Estás morto. Está morto, anda cá. Está aqui à nossa direita. Tem alguma coisa? Dá para me esconder atrás da linha? Não. Morto! Atrás, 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 rapaziada, aqui atrás! Cuidado, cuidado, cuidado ali! Ali, ali! Morto! Um aqui, dois lá no fundo. Parou, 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 parou. Então parou porquê? Parou porquê?
Foda-se. Acertei-te, alejei-te. Caralho, foda-se, tu não paras de correr. Sempre a correr. Pois tinha de ser, caralho. Iosa, rende. Morto! Olha lá, atenção, a retaguarda, retaguarda. Está morto. Está morto, mas não sabemos se há outro. Vamos ter que entrar. Olha ali, aqui, olha, contato visual, aqui. Às 11. Por aí, por esse lado, e arrendo o jogo. Para aqui, vira-te para aqui, faz assim. Rende. Ah, dupla. Soares. Yeah!
atenção aqui, atenção aqui. Aqui é do teu lado. Olha, cobre umas costas ali. Espera aí, espera aí. Cobre umas costas. Pito, está tudo? Estás bom? Estás bom? Pito, estás bom? Estás morto. Por aqui, olha aqui embaixo. Olha aqui, estou a ver. Casa de banho, pela casa de banho dali. Pito. Estás morto. Isso aí. Gente. Está morto. Está morto, Henrique. Tu estás a ver?
Era o gato atrás de rato. Um morto aqui. Sim, sim. Estás morto? Não, não, um morto. Está junto.